Aê galera, beleza, beleza, beleza? Seguinte galera, eu sou o Cauê Parra, instrutor de paraquedismo, estou aqui ó com o Rodolfo, beleza brother? Chega aqui Rodolfo. E aí, de quem que é essa ideia aqui de saltar de avião, se jogar de paraquedas? Minha ideia. Sua ideia? Colocou seus amigos ali na roubada? É. Apresenta aí eles aí, como é que é o nome deles? Gerardo. Aê. Wilmer. É isso aí galera, rock and roll agora, vamos subir. Primeiro salto no paraquedas. Demorou, primeiro salto deles galera, 12 mil pés de altura, 230 km por hora. Vamos despencar e vamos ver esse chão aqui ó. Vamos ver de ponta cabeça esse mundão aí, beleza brother? Beleza. Quer desafiar alguém nessa aventura aí? Ah, eu tô. E aí, Rodolfo, beleza? Beleza. Vamos que vamos então pra nosso avião aqui, ó. Vamos aí? ¡Qué bien! ¡Qué bien! ¡Muy bien! ¡Qué legal! Primero que você mandó, primero que fiz errado. ¡Qué bien! Valeu! Vitória aí, mandou bem, Tassi. Que bem, saludos a todos! Cairais! E aí, brother, curtiu? Muito, muito! Vale pra galera muito aí. Bom! Recomendadíssimo para hacerlo! Todo mundo tem que fazer isso! Muito bueno! Abaixa esse seu óculos aí! Tá! E aí? Fala pra galera aí, ó, qual que é a sensação de voar, brother? Muito bueno, inexplicável, tem que vivê-lo. Muito, muito bom, tem que morar, tem que viver isso aqui. Isso aí, tá dado o recado, galera. Vem pra cá, saltar, queda livre. Valeu. Valeu, obrigado.